Vamos conversar com o diretor da Cultura, Ribeiro Santo. Ele que sempre, quando tem esses eventos, principalmente se, ó, Festa da Mãe, Festa das Crianças, Carnaval, Semana Santa, ele sempre está envolvido nesse processo, porque é um redencionista nato que ama o que faz. Está vendo, a festa é um sucesso. O prefeito César Fernandes realmente está chegando junto com vocês aí, todas as secretarias com o mesmo propósito, de realizar essa festa bonita, e não poderia deixar de ter o Ribeiro, né? Que o Ribeiro é que dá uma pitada diferente. Queria que você pudesse falar um pouco dessa festa que você participa e que também você pode, nesta noite, ver tantas mães felizes. Henrique, a gente fica feliz porque é isso que a gente quer ver. Todo mundo feliz, todo mundo sorrindo, a praça linda, amigos. E isso a gente fica pedindo a Deus para que a cada ano seja, digamos assim, feito com mais carinho, com mais amor, que a coisa vai melhorando. Porque eu acho que Redenção é uma cidade que tem todo um aparato para que as coisas sejam feitas com sucesso. Agora, quando a gente realmente dá as mãos, aí a coisa anda com mais, digamos assim, com mais amor, né, com mais carinho. Então, essa festa aqui, eu quero parabenizar a gestão do povo pela maravilhosa ideia. E espero que a cada ano, independente de quem esteja no poder, continue, porque realmente é uma data maravilhosa, Dia das Mães, e tem realmente que ser comemorada. Outra coisa importante, a gente está vendo ali, tem ali centenas de prêmios, né? Tem mais uma quantitativa grande de prêmios. Para que não seja só a festinha linda, com a festa, você cantando, homenageando ela, mas que elas possam levar uma recordação. Isso também tem uma representatividade grande e vai comover essas mãezinhas. Ah, com certeza. Que bom seria se tivéssemos aqui um caminhão do Faustão, digamos assim, né? É, acredito que isso é um preparativo. A próxima, se Deus quiser, com certeza vai haver mais presentes. E hoje, de repente, alguém possa sair um pouco insatisfeito, alguma das mamães, por não ter como realmente dar a todas as mães. Mas eu acho que a festa em si já valeu. Corre do lado esquerdo ali, do lado esquerdo. Só a festa, eu acho que, pra mim, ao meu ver, já foi um presente, tá bom? Mas não tem a menor dúvida que no próximo ano, com certeza, vamos se preparar, como falei pra você. Independente de quem esteja no poder, essa festa tem que continuar. E vai continuar. Parabeniza a você, Ribeiro, e toda a administração aí, e que continue fazendo mais movimento. Eu acho que Redenção, por ser o berço da liberdade, ela precisa sair desse marasmo que está. Nós não podemos mais aguentar tanta crise. Chega de crise, porra. Vamos trazer algo bom para esse povo. Sabe, de saco cheio de dizer que tem crise, tá aí o cara entrou, já fez uma festa dessa. Tem que fazer jus. O povo precisa de ações boas como essa, né? E essa crítica aqui é construtiva, receba. Receba porque é de alguém que mora aqui, que conhece, é preciso fazer algo para mudar. Chega de estar só na conveniência e na subserviência, com palavras que não edificam. A Redenção precisa melhorar, né? E essa responsabilidade cabe ao César agora, e a gente vai apostar para que ele faça isso, para que mude, porque quem ganha é as pessoas que moram aqui. É isso aí, a gente fica feliz, né? E é isso que a gente tem que pedir. Pedir a Deus saúde, muita paz, muita força. E que eu falo o seguinte, Henrique, eu acho que não só o Dia das Mães em si, né? Mas datas comemorativas, no geral, ela tem que realmente ser, digamos, comemorada, não é? E você sabe que dentro da situação, tratando-se de prefeitura, quando ela toma a responsabilidade para ela, a coisa torna isso aqui, tá certo? Quando a coisa fica ao lado individual, muitas pessoas podem achar que é porque você quer aparecer. Mas não é, porque Deus dá o discernimento, dá a inteligência para você fazer. Então assim, se ninguém faz, alguém tem que fazer. Alguém tem que fazer, porque o que vale é a boa vontade, é da forma como você faz. Então eu falo para você o seguinte, eu fico muito feliz e espero que Redenção ela tem um crescimento, sabe, ela possa realmente se desenvolver com a maior rapidez possível, porque a nossa cidade precisa disso, independente, já falei, de qualquer pessoa que esteja no poder, entendeu? Porque o que eu quero, na verdade, é o bem do meu povo, é o bem da nossa cidade. Então, Henrique, muito obrigado mais uma vez pelo espaço. E sabe que eu quero muito bem você, muito bem esse rapaz, esse Ítalo aí, viu? E esse povo que eu amo de verdade, e esse nome Redenção, ó, mora aqui verdadeiramente, porque eu nasci e me criei aqui, e jamais vou negar
essa pátria dentro de mim, esse amor tão grande por minha cidade.